Então, gente, assim nós finalizamos aqui o vídeo. Nós terminamos aqui de fazer a gente. Vocês viram a Twilight normalmente, a gente fazendo ela normal. Mas as outras a gente teve que acelerar para o vídeo não ficar longo, como a gente disse. A gente provavelmente vai ter que dividir em duas partes, mas mesmo assim, para não ficar tão longo, a gente vai acelerar ainda, porque a Liv ainda vai editar as partes, né? Mas vai estar acelerado aí para vocês já. Então, a gente tá mostrando aqui para vocês como é que a gente fez aqui a gente. Sobrou essas duas aqui de baixo que a gente não usou. Mas então foi esse o vídeo. É o primeiro vídeo da série Gameplays MLP. Espero que vocês tenham gostado. Clique em gostei, se inscreva no canal. Até os próximos vídeos e tchau!